Hoje também o um encontro discutiu as conquistas do sexo feminino e as mudanças que o Bolsa Família levou para a vida de mulheres de baixa renda. Pesquisas apresentadas nesta sexta-feira durante o evento mostram que as mulheres ganharam mais voz dentro de casa depois que passaram a ter o cartão do Bolsa Família. Atualmente, 93% dos titulares do programa de transferência de renda são mulheres. As famílias beneficiadas recebem em média R$ 145 reais por mês. No ano passado, o Bolsa Família transferiu 20 bilhões de reais para famílias em situação de pobreza ou extrema Pobreza. E quem recebe o Bolsa Família tem até o dia 28 de março para atualizar os dados no cadastro do programa. Cerca de 395 mil famílias ainda precisam regularizar a situação. Elas estão com o benefício bloqueado desde fevereiro. Quem não repassar as informações, vai ter a renda cancelada. Para continuar recebendo o Bolsa Família, as famílias têm que atualizar o cadastro, atualizar a informação de onde se mudou ou não, atualizar sua renda, atualizar número de filhos, atualizar várias informações desde luz para todos, se estão em creche para nós. Quanto mais informações a gente tiver atualizada, melhor para a gente poder fazer um planejamento, trabalhar melhor com essas famílias. Agora, para as famílias é importante porque é a garantia de que ela vai continuar recebendo seus benefícios. Para atualizar os dados, o titular do Bolsa Família deve procurar o Centro de Referência de Assistência Social do município, o CRAS, ou a própria Prefeitura. Mais informações no site do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome.